Salve, salve, rapaziada. Quem fala aqui é o Cleiton Barros dos Santos Gomes. Eu tenho 20 anos, mais conhecido como Coffee MC. Falo diretamente da favela no centro de São Paulo, da favela do Moinho. Eu atualmente sou artista, né, independente, canto, cantor. E eu faço parte de um grupo, né, chamado Truemob. O grupo foi fundado no final de 2018 por mim e por um grupo de amigos, né, da escola e da comunidade. O intuito do grupo não é só crescer na música, e sim mostrar para todo mundo que dentro da onde a gente mora tem cultura, né? Que é numa favela. E eu acho que esse pontapé inicial que o Sesc tá dando de abrir as portas pra gente, mostrar nosso trabalho e fazer ele crescer é um passo muito importante na vida de um artista independente, né? Particularmente, eu acredito que seja um grupo que vai surpreender a cena, né, ainda. Inclusive, mês que vem a gente vai ter nosso primeiro videoclipe oficial, assim, gravado. Sem muito a falar, né? O melhor é fazer. E tamo junto, rapaziada. Eu sou o Harold, mas vulgarmente conhecido no nome artístico, eu sou o Shiro, da Truemob. Eu tenho 19 anos, eu moro no centro de São Paulo mesmo, na comunidade do Moinho. A minha arte, eu sou um trapstar, né, mano? Um rapper. Eu faço música pro lado do rap, do trap. A Batalha das Ruínas foi a primeira batalha que eu participei. Aí eu gostei pra caramba, mas eu já rimava já, mano, eu brincava um pouco. Aí eu participei da batalha de rima. Aí eu e mais uns dois integrantes da Mob, que de começo assim, na Truemob, era só três integrantes, né, mano? Eu, o Space e o Coffee. Aí nós foi batalhando, por enquanto não tinha nada de grupo, nós era só amigo de batalha mesmo ali, que nós ia pras batalhas, mas aí nós conversou entre nós e falou, mano, o bagulho é nós abrir um bagulho pra nós mesmo cantar, nós mesmo fazendo nossa cena, nossas músicas, nossas paradas, do jeito que nós gosta. Nós curte mais é trap e rap os dois, né, mano? Que pra você entender de rap, você tem que entender de trap. Pra você entender de trap, você tem que entender de rap. Essa que é a história, porque os dois estão ali um lado a lado do outro. O mais longe que eu consigo imaginar é nós não precisar mais de nada, não passar mais sufoco pra nada. E a poder ajudar todos os caras que tem o mesmo sonho que eu, né, mano? Que vem de onde eu vim, que sonha em ter sua carreira, né, mano? Deslanchar aí, fazer dinheiro, ajudar a família, como todo mundo quer. Eu sei que é clichê, mas todo mundo quer isso, mano. Viver bem, né, mano? E ser feliz. Meu nome é Helder, meu vulgo é Space Boy. Sou de SP e da favela onde eu venho, mano, é Moinho. Moinho, centro de São Paulo. Eu gosto de fazer várias coisas, mano. Tipo, batalha, gosto de encostar na batalha, batalha de rima. Batalha de rima foi onde começou tudo, mano. A Truemob não era Truemob antes, era a família Robin Hood. Quem chamou pra fazer esse grupo mesmo foi o Shiro, mano, o Harold, que mora lá no Moinho também, um vizinho nosso. Quando ele chamou, ele tava na época da batalha. Aí ele viu que todo mundo tava se jogando de cabeça na batalha, foi chamando um por um. Chamou eu, chamou o Cleiton, que é o Coffee, o Chicó, o Gus, o Dex e o Shiro. Real aconteceu, o Truemob mesmo, a Truemob juntou. Me chamo Carlos Daniel da Silva Batista, tenho 21 anos. Meu nome artístico é Dexnem e meu vulgo é Nem. Eu comecei a fazer música em 2016, mais ou menos. E eu comecei a frequentar com os moleques as batalhas de rima. Eu conheci os moleques, mano, faz bastante tempo mesmo, desde pequeno, dos 10 anos de idade. Só que eu entrei no grupo esse ano. Os moleques viram que eu tinha potencial, eles já sabiam que eu tinha potencial, só que o grupo já tinha 5 moleques. Eles não queriam colocar mais um porque tava cheio. Aí do nada eles falaram, ah, vamos colocar o Dex é da família também. Tava com nós no primeiro show, sempre teve com nós nas batalhas, então vamos colocar o moleque, que o moleque tá com nós aí de mocota. E foi assim que eu entrei na Truemob.
a importância da música na comunidade, que abre muitas portas e também tira a menosada aí do crime, tira a menosada de ponto de drogas também, que é um negócio aí que prejudica bastante as pessoas. De, tipo, a música vem para tirar a menosada disso e até diminui a criminalidade, diminui muita coisa aí. Essa é uma pauta. A segunda é, tipo, ajudar a família, tá ligado, mano? Pô, imagina, você faz um show, recebe o cachê, chega em casa e fala: ei, mãe, vamos ali no supermercado, R$400 de compra, R$500 de compra, carrinho cheio. Isso aí não tem preço, mano. Eu falo isso aí não tem preço, experiência própria. Meu nome é Gustavo, mais conhecido como Gus. Faço trap, mano, onde reflete a minha vivência, onde tudo vem acontecendo na minha vida, certo? Eu batalho na minha quebrada, onde pessoas como eu, que talvez não tenha a mesma oportunidade que eu, reflete isso em batalha mesmo. Meu maior compromisso não é nem fazer música, é só poder ajudar alguém igual eu. O que importa é pessoas que passam coisas que eu passei, poder, e tipo, falar: eu me inspirei no Gus, a True Mob mesmo. Esses moleques fez eu, se não fosse eles, eu não sei o que seria. Eu só queria escutar isso. Salve, rapaziada. Meu nome é Carlos, mais conhecido como Chicó. A arte que eu faço atualmente é ligada ao hip hop, para ser mais específico, o trap. Eu conheci essa arte através de um mano meu, Gustavo, o Gus. A gente estudava junto e a gente sempre ouvia rap, mais boom bap e tal, só que o Gustavo sempre teve um estilo mais diferente e tal, ele sempre me mostrava uns trap. Até que um dia ele veio com um papo de fazer, tipo, que a gente podia fazer isso. A gente ouvia, gostava e pensamos: cara, a gente pode fazer isso. Quando a gente fez nosso primeiro som junto, geral junto, a meta que a gente falava era bater 2K no YouTube. Se a gente batesse 2K, a gente estava satisfeito com o primeiro som. E foi bem mais do que isso, bateu mais de 2K, então, tipo, foi um dos momentos marcantes. Vocês têm que gravar esse nome, True Mob. Pode gravar isso aí que eu tô falando, senão não é groselha. Vocês vão ouvir falar da gente, pode crer, mano.